E nós estamos na Cultura Inglesa, onde acontece mais uma certificação de Cambridge. A Cultura Inglesa, que é o centro autorizado para efetuar estes exames. Helena, como é que acontece essa etapa agora? Então, Fernando, estamos aqui mais um ano. São duas vezes ao ano que nós aplicamos os exames de Cambridge, o que nos dá muito orgulho, que nós temos a chancela da Universidade de Cambridge na aplicação desses exames. E esse ano tivemos 100 e poucos candidatos nas 4 etapas, nos 3 níveis. E isso nos dá muito prazer, muito orgulho, é um trabalho que nos dignifica muito, porque é da importância que tem. Esse exame não vence, não expira, abre portas, muito importante para estágios em empresa, para residências, conta muito ponto. E a Cultura não aplica apenas o FCI, também outros exames são aplicados aqui nessa unidade. Ana, fala um pouquinho sobre esses outros exames. Isso mesmo, Fernando. Nós temos outros 4 exames de níveis diferentes. O aluno, ao terminar o pré-intermediário, ele pode cursar o mini curso do CAT. Temos umas aulas antes do teste, umas mock tests de interview, e ele pode fazer o CAT. Após essa etapa, ele faz o nosso nível intermediário e upper, onde ele poderá aplicar, a Cultura aplica o exame do PET, que é um nível um pouco mais acima. E depois dessa etapa, o FCE. Após o FCE, temos mais 2 níveis que são high levels, o CAE e o CPE. Com esses diplomas, o aluno ele está certificado de que ele pode dar aula de inglês no mundo todo. Ele pode cumprir etapas de faculdade, ser eliminados do inglês e usar esses diplomas para isso. Então, nós temos diplomas para até onde o aluno quer seguir. Então, não perca tempo e venha para a Cultura. A Cultura Inglesa atende não só a Uberlândia, mas também toda a região. E prova disso é a aluna Larissa, que veio de Patos de Minas. Eu queria que você falasse para a gente um pouco sobre o seu intuito com essa certificação. Então, eu sempre tive vontade de fazer o teste de proficiência e na minha cidade não tem esse recurso, né? Não existe uma escola preparatória, assim, eu já fazia inglês lá em Patos, mas não existe uma escola que aplique essa prova. Então, quando eu fiquei sabendo que eu poderia ter a oportunidade de fazer aqui em Uberlândia, eu procurei, né, a Cultura Inglesa, fui muito bem recebida. E eu acho que é muito importante, sim, ter um certificado, né, que realmente certifique seu conhecimento na língua. Fica a dica da Larissa para a Cultura Inglesa. Mais alunos fazendo esse exame hoje aqui na Cultura. Luísa, por que foi a sua escolha aí de fazer o FCE? Bom, eu já estou aqui na Cultura há 2 anos e eu estudo inglês já faz muito tempo, mais de 8 anos, e eu estou aproveitando a chance de crescer na língua, aprender mais, desenvolver a leitura, a escrita, o listening, né? A escuta e tudo mais. Olha, eu tenho aqui alunos, inclusive, que estão no meio dessa prova, aqui desse intervalo. Leonardo acabou de fazer a primeira parte da prova. Como é que foi essa primeira parte? Uai, cara, foi um pouco difícil, sim, por causa do reading, né? Meio difícil, sim, meio complicado as palavras, mas acho que fui bem, acho que deu pra fazer direitinho. Henrique, você já percebe o inglês, assim, na sua vida? Internet, leituras, como é que você percebe a presença do inglês na sua vida? Ah, sim, eu visito muitos sites em inglês e é essencial na vida pra você entender muitas coisas. Eu também mantenho contato com pessoas de fora do país e o inglês acaba sendo a língua de contato. Luiz, me fala um pouco mais sobre a importância do FCE na vida dos alunos, profissional e pessoal. Além da importância do certificado, do papel, do lado burocrático, mas a importância maior dos exames é realmente a globalização das pessoas. Por quê? Porque ao estudar, ao se preparar para um exame de Cambridge, o aluno, ele estuda, ele se dedica muito ao estudo da língua inglesa. E ao estudar a língua inglesa, ele vai se nivelando internacionalmente. E o nosso objetivo, o que nos impulsa a fazer isso, é realmente elevar a cultura do brasileiro, elevar a cultura dos nossos jovens. Os brasileiros são inteligentes e precisam falar um segundo idioma, outros idiomas também. Perfeito. Bom, e as matrículas estão abertas para vocês que têm interesse, não só de Uberlândia, mas da região. Marilena está aqui do meu lado. Marilena, me fala um pouco sobre essas matrículas abertas aqui da Cultura. Bom, eu queria convidar todos vocês que estão nos vendo e nos ouvindo para virem até a Cultura, os que já são nossos alunos, para renovar as matrículas. Os que ainda não são, mas já descobriram a grande importância do inglês na vida das pessoas, virem até a Cultura fazer suas matrículas. Estão abertas desde o dia 26 até a semana que antecede o Natal e durante todo o mês de janeiro. Estamos começando agora com crianças de 6 anos de idade. Então venham até a Cultura, façam sua matrícula e venham estudar inglês conosco. É porque aqui, inglês é mais do que idioma. Inglês aqui é cultura.